Olá, gente linda, tudo bem com vocês? Eu vim aqui hoje porque eu resolvi fazer um passo a passo de um porta-papel higiênico que uma cliente me mandou a foto e eu procurei demais e não consegui encontrar. Então, eu fiz ele através da foto. Olha, se alguém por aí tiver videoaula, né? Conseguiu achar. Aí você põe o papel higiênico aqui, ó, e ele fica, né, aqui na flor. Ela pediu. A foto que ela me mandou era rosa e creme. Aí ela pediu preto e branco, né? Aí esse é o resultado. Então, como eu não consegui achar uma videoaula, aí eu trouxe a videoaula aqui para vocês. Tá? Para poder estar tá ensinando vocês a fazer. As fotos dele, tá? Geralmente fica no início, né? Do trabalho. Então, eu vou usar uma argola pequenininha, porque o acabamento é bem delicado, né? E agulha 3,5, fio 6, branco. Eu vou usar B&B, gente. Eu amo essa marca. A maioria dos meus trabalhos eu faço com ela. Então, eu vou encapar com pontos baixos essa argola acrílica e já volto com vocês, tá bom? Então, voltei aqui com a minha argolinha já revestida. Não tem importância, gente, a quantidade de ponto que você vai dar aqui, ponto baixo, entendeu? A quantidade que você conseguir cobrir a argolinha. Independente, tá bom? Aí aqui, ó, eu vou levantar. Eu levanto, gente, sempre dois pontos altos. Eu não sei se alguém aí levanta três, né? Ah, então eu venho aqui, ó, no mesmo ponto e faço mais um ponto. São dois pontos altos no mesmo. E você faz mais seis pontos altos, sem aumento nenhum. O primeiro ponto alto, né, com aumento, e o próximo você vai fazer sete pontos altos e mais um aumento, e eu já volto com vocês. Então, gente, ó, voltei. Tá vendo? Cobri todo com ponto baixo. Aí, na hora que eu fechei com ponto baixíssimo, eu subi dois pontos. Eu fiz dois pontos altos no mesmo ponto, sete pontos altos. E no final, mais dois pontos altos. Aí, aqui, eu vou subir dois pontos. No mesmo ponto, vou fazer outro ponto, que vai ser, né, um aumento. E aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Aí, às vezes, quando a agulha ela é um pouquinho mais fina, ela dá um trabalhinho, né, gente? Para pegar. Então, aqui, ó, vai ser assim. Opa! Um ponto alto em cima de cada ponto alto. E só no final, dois pontos altos no mesmo ponto. Ok? Eu vou dar uma adiantadinha aqui e já volto com vocês, tá bom? Então, voltei aqui com vocês, relembrando que eu fiz ponto baixo, aí aqui no primeiro, dois pontos altos, sete altos e dois pontos altos no mesmo ponto. Aí no primeiro ponto, dois pontos altos seguido de um ponto alto em cima de cada ponto alto, no final, dois pontos altos. Aqui também. No início, dois pontos altos, um ponto alto em cada ponto. E no último, dois pontos. Até da altura, gente, que aqui seria aonde vai ficar o corpo, que é onde vai ficar o papel higiênico, né? Então, o meu deu uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco carreiras desse jeito, com dois pontos altos no começo e dois pontos no final. Agora,
Você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto até atingir o tamanho para três rolos, tá? Que no caso deu 36 centímetros. Então, daqui até no final vão ter que ter 33 centímetros e eu volto com você. Oi, gente linda, voltei aqui para mostrar como é que eu fiz. Então, recapitulando, eu peguei a argola de acrílico, cobri, fiz dois pontos altos, sete pontos, dois pontos altos. E depois desse, eu fiz dois pontos altos no começo e sete pontos, um em cada ponto de base, e dois pontos altos no final, no mesmo lugar. Aí, aqui no começo, dois pontos altos, aí aqui de 7 já foi para 9, né? Dois pontos altos no início, 9 pontos altos, dois pontos altos no final. Foi assim até eu atingir o tamanho do papel higiênico, que foram uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Cinco carreiras com dois pontos altos em cada no final, no começo e dois pontos altos no final, tá? O que eu quero explicar para vocês é essa marcação aqui, ó. Aí eu fiz um total de 11 carreirinhas para cada rolo de papel higiênico. Como aqui no caso eu fiz para três papel, então foram 33 pontos altos, né? 11 daqui aqui 11 e daqui aqui 11. 11 pontos altos em cada parte dessa. 11 carreiras, tá? Aí essa marcação aqui para vocês entenderem. Aqui é o começo, o começo final e o meio, bem no centro. Que vai acontecer aqui? Eu já fiz as flores, eu deixei uma só para fazer aqui com vocês. Então, esses três pontos aqui é o quê? Eu vou fazer 17 correntinhas aqui e vou ligar aqui. Aí eu vou fazer mais 17, vou vir aqui, mais 17, vou vir aqui e mais 17, vou vir aqui. Então, eu vou fazer um zigue-zague. Por isso que eu marquei, tá vendo? Ó, vem daqui pra cá, daqui pra cá, daqui pra cá e daqui pra cá. Então, todos eles vão ser assim. E aqui do mesmo jeito, ó. Eu vou pegar aqui, vou fazer 17 e vou vir aqui. E 17 e vou vir aqui. E aqui eu também vou fazer em cima, né? Ó, depois eu vou explicar direitinho, ó. Aí eu vou vir no mesmo lugar, vou vir aqui, vou vir aqui, vou vir aqui e vou vir aqui. E a mesma coisa aqui e vai ligar um, o apoio de cima vai vir no mesmo pro de baixo e aqui também, tá? Então, para vocês terem uma noção, são sete carreiras aqui, né? Dois pontos altos aqui, dois aqui e ponto alto em todos até dar o tamanho do papel higiênico, que no caso ali, vamos contar quantas foram, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, quer dizer, deu 20 carreira, 20 pontos altos. Desses 20 pontos altos, eu contei 10 para cá, 10 para cá. Então, bem no meio dos 10, eu pus esse marcador para ter uma noção. E fiz isso em todos, ó. Até lá embaixo no final, que é para na hora que eu for fazer, eu já vim certinho, entendeu? Agora que eu acho que eu tirei a dúvida de algumas pessoas, né? Agora nós vamos fazer a flor. Que já tem duas prontas e eu vou fazer a terceira com vocês, que são para três rolos. Cada rolo é uma flor, né? Então, bora lá, minha gente. Eu tô usando o fio amigurumi e é o preto, tá? Que a cliente quis
preto e branco. Deve ser corintiana, né, gente? Eu acho que sim, né? Porque eu sou corintiana. Aqui eu vou fazer. Eu faço assim, gente. Eu não sei. Eu não sei se mais alguém faz de outro jeito, mas aí vocês fazem do jeito que vocês bem sabem, né? E eu sempre deixo um rolo de papel higiênico ali, que é pra mim ter a medida certinha, né? Tá vendo? Eu faço assim, não sei como é que vocês fazem. Aqui eu vou fazer 7 pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu vou vir aqui no último e vou unir com um ponto baixíssimo. Gente, esse barulhinho é o ventilador, tá? Tá muito quente aqui e eu tô usando o ventilador. Aí tá esse barulhinho, tá? Então, aqui dentro desse círculo, eu vou fazer 22 pontos altos. Eu vou fazer aqui e já volto com vocês terminado, tá bom? Prontinho, voltei com 22 pontos altos dentro daqueles sete correntinhas, fecha com ponto baixíssimo, 22 pontos altos. Aqui agora, gente, ó, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, que é cinco para virar. Aí aqui, ó, você vai pular um ponto de base, no próximo você vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto de base, no próximo um ponto alto. Gente, é com preto, né? É muito difícil para ver, mas eu acho que quem já tem uma noçãozinha sabe, né? Ó, duas correntinhas, pula um ponto, no próximo ponto um ponto alto. Duas correntinhas. Pula um ponto, no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pula um ponto, no próximo, um ponto alto. Duas correntinhas. Pula um ponto, no próximo, um ponto alto. E vai ser assim até chegar no final. Já eu volto com vocês. Olha, voltei, vocês estão vendo? Totalizou 11 pontos altos separados por duas correntinhas. Eu fechei com ponto baixíssimo, vou caminhar até aqui no meio e vou fazer um ponto baixo. Gente, não tem importância, ó, vocês estão vendo como que ficou? É que não dá para ver direito, gente, por causa que linha preta, vocês sabem que é o ó, né? Tanto que com linha preta eu só mexo de manhã, à noite fica impossível. Aí aqui eu vou levantar dois pontos altos e dentro eu vou fazer quatro pontos altos. Já foram dois, três, quatro. Ô, gente, aqui eu não faço um ponto baixo aqui, ó. É que tava fazendo um outro modelo ali e era assim, né, gente? Ai, senhor, não tô enxergando. Aqui, achei. Ó, então, aqui dentro, em cima desse ponto alto, você vai fazer. Eu faço dois, gente. Tem gente que faz três. Se você faz três, faz três. Eu faço dois, né? Então, aqui você faz um ponto alto. E aqui dentro, você faz quatro pontos altos. Dentro das duas correntinhas. Olha, foram três, quatro. Tá vendo, ó? Uma aqui e mais quatro, e agora vai ser mais uma aqui no ponto alto. Então, vai ser assim até o final, gente. Ó, uma. Essas linhas fininhas assim, gente, elas embolam demais, né? Ó, uma. Duas. Três. Quatro, um,
ponto alto em cima do ponto alto. Uma, duas, três, quatro. Ponto alto em cima de ponto alto. Gente, eu vou fazer o meu aqui. Não tem segredo, é até o final, até fechar. Até fechar, você vai fazer esse esquema. Quatro ponto alto, um em cima de cada ponto de base, quatro, um aqui, quatro, um aqui, tá? Já eu volto com vocês. Gente, lembra que eu falei para vocês? Olha, não ficou emborcado, tá vendo? Corretinho, tá? E eu fiz aquilo que eu falei, ó, um ponto alto em cima desse ponto alto, quatro pontos altos no intervalinho de duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto de base embaixo, quatro pontos altos no intervalinho, e foi assim na volta toda. Fechei com ponto baixíssimo. Agora, aqui, eu vou subir seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui e vou fazer um ponto baixo. Aqui, gente, ó, é aquele ponto alto que a gente fez em cima desse ponto aqui, ó. Sempre em cima desse ponto vai vir um ponto baixo. Aí, agora que eu faço mais seis, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou vir em cima do próximo ponto de base aqui e vou fazer um ponto baixo. Tá vendo, gente? Ó, em cima de cada pontinho desse, um ponto baixo. Seis, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou vir aqui novamente e vou fazer um ponto baixo, tá vendo? E vou fazer assim em volta toda. Vai totalizar 11 argolinhas dessa daqui, tá? Já eu volto com vocês. Voltei aqui. Gente, eu tô fazendo isso aqui é pro vídeo não ficar repetitivo, né? Ficar muito grande, muito repetitivo. Então, como eu disse para vocês, né? Fiz seis correntinhas, fechei ela aqui com ponto baixo na direção desse ponto. Seis correntinhas, fechei na direção desse ponto com ponto baixo. Seis correntinhas, fechei em cima desse ponto com ponto baixo. Assim, foi na volta toda e totalizou 11 argolinhas dessas daqui, tá? Foram 11 argolas. Aqui foram 11 pontos altos e 11 argolas. Aí, aqui, você vai vir aqui dentro, vai fazer um ponto baixo da próxima argola, faz um ponto, uma correntinha. E aqui dentro, você vai fazer sete pontos altos. Foram dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui eu faço uma correntinha, venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Não, um ponto baixo. Aqui você vem outro ponto baixo, uma correntinha e mais sete pontos altos aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, uma correntinha e um ponto baixo. Então, gente, vai se repetir a volta toda. Um ponto baixo, uma correntinha, sete pontos. Uma correntinha, um ponto baixo. Vem para cá, um ponto baixo, uma correntinha, sete pontos altos. Uma correntinha, um ponto baixo. Vai ser assim na volta toda. Já eu volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui, ó. Então, né? Recapitulando, voltando, sete correntinhas, um ponto baixíssimo faz o círculo. Dentro desse círculo, 22 pontos altos. Depois que você fez os 22, sobe cinco correntinhas e vem, pula um ponto de base e no próximo você faz um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto de base, no próximo um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto de base no próximo, um ponto alto, assim até fechar. Vai ficar meio emborcadinho, gente, mas depois, como eu disse, volta, né? Aí, você vai subir, né? As correntinhas, você vai subir em cima desse ponto, você vai subir. Eu subo duas, gente, eu não sei se alguém sobe três, né? Mas eu subo duas e faço quatro pontos altos aqui dentro do intervalinho de duas correntinhas. Um ponto alto em cima desse ponto, quatro correntinhas no intervalo de duas, um ponto alto e assim por diante, até terminar. Terminou, você vai subir aqui seis correntinhas, que ele vai acabar em cima desse aqui, né? Aí você faz seis correntinhas, na reta desse aqui, ó, você faz um ponto baixo. Seis correntinhas, na reta desse aqui, um ponto baixo. E você vai fazer assim até terminar. No total, vão dar 11 argolinhas. Aqui deu 11 pontos altos, 11 argolinhas. Dentro dessas argolinhas, de 6 pontos altos, aqui você vai fazer um ponto baixo, uma correntinha e 7 pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixo. Vai vir no próximo um ponto baixo, uma correntinha, sete pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixo. Assim até fechar. Aí, acabou. Acabou, arremata, né? Faz o seu arremate. No meu caso, eu vou fazer um porta-papel higiênico para três rolos. Então, cada flor é um rolo, tá? Então, eu fiz seis, três, tá bom? Se você for fazer um único para um rolo, você vai fazer uma flor. Se você for fazer para dois rolos, vai fazer duas flores. E para três, três. E se for para quatro, quatro, tá? As flores estão prontas. A minha base aqui está pronta, como eu disse, né? Aqui não tem quantidade de ponto certa. Você vai fazer até cobrir a argola. Aí, você vai fazer dois pontos altos, sete pontos, dois pontos altos no mesmo ponto de base, sete pontos altos, um em cada ponto de base e dois no final. Aí, no próximo, dois pontos altos no primeiro ponto e você vai fazer nove pontos altos. E vai fazer dois pontos altos no final. E vai ser assim até atingiu o tamanho do papel higiênico, que deu 11. Opa, desculpa, gente. Deu 20. 20 pontos altos para dar o tamanho do meu papel higiênico. Ó, eu meço assim, gente. Ó, tá vendo? Porque essa parte, ela vai ficar certinha. Aqui, ó. Tá vendo? Então, foram 20 pontos altos aqui. Tá? E aqui eu marquei porque para mim fica mais fácil, que eu já sei aonde ir. Por quê? Aqui é aonde eu começo a fazer os pontos retos. Aqui, ó, é a última carreira com dois pontos altos no começo e dois pontos no final, né? Aí aqui, essa aqui é a primeira carreira de pontos altos sem aumento.
Aí eu ponho um aqui e um no meio, que vai, é como é 20, é 10 para cá e um no meio. Aí vocês já vão entender o porquê. Com a minha flor pronta, vocês prestam muita atenção pro lado, tá? Que vai ficar o lado certo, tá bom? E é esse aqui é o lado certo, o outro é o lado avesso. Vamos pegar o preto, né? Eu faço assim, gente, como eu já falei, né? Eu faço desse jeito, eu não sei se vocês fazem de outra forma, né? Vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Aí, o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou vir aqui, ó, na onde que tá o marcador, eu vou tirar, né? Óbvio. E aqui eu vou fazer um ponto baixo. E aqui eu vou levantar 17 correntinhas, gente, ó. Uma, duas, ah, já foi uma aqui, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Olha, eu vou fazer 17 e vou ver se vai, de repente, 17 é muito, mas tá bom, ó, tá vendo? 17. Esse é aquele rolo bem largo, viu? Mas eu sugiro fazer com ele mesmo, porque às vezes a pessoa compra do mais do menor, vai servir tanto para um quanto para outro. Agora, se ela fizer para o menor e alguém comprar do grande, aí vai ficar muito apertado. Porque vocês vão entender que ele é ligado por correntinha, então ele não tem aquela base do fundo, ó. Aí aqui eu tô no meu lado certo, você aqui no início, você pode pegar qualquer lado aqui, qualquer um. Eu vou pegar aqui, ó, tá vendo? Vou vir aqui e vou fazer um ponto baixo aqui, ó. Opa, ó, enroscou. Um ponto baixo. Vocês viram? Ó, eu fiz um ponto baixo dentro desse ponto aqui, ó, desse ponto alto. Agora, eu vou fazer mais 17 correntinhas. Gente, vocês se atentem. É 17, vai ser 17 em todas, tá bom? Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, ó, vocês estão vendo, né? Agora, você vai vir aqui, ó, nesse meio e vai fazer um ponto baixo aqui. Bem no meinho, ó, tá vendo? Aí, aqui, você faz um ponto baixo. Fez o ponto baixo, vai fazer mais 17 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Quinze, 16, 17. Agora, ó, vocês se atentem aqui pra tá do lado certo, ó. Peraí. Vocês estão vendo aqui, ó? Foram 17 correntinhas. Liguei aqui com ponto baixo. Voltei 17, liguei aqui no meio. Agora, aqui, ó, eu vou contar dois intervalos, ó. Um, dois. No terceiro, eu vou vir com um ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo no terceiro. E vou subir mais 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco,
seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Aí o que que você vai fazer aqui agora? Você vai vir aqui e vai. Aqui você já pode arrematar. Você vai fazer um ponto baixo aqui e já arremata, tá bom? Ó, você veio aqui aonde que tava o marcador e faz um ponto baixo e já corta, que aqui acabou, tá bom? Gente, vocês não se preocupa com essas coisinhas que sobrar, porque aqui no final a gente vai fazer pontos baixos com a linha preta, aí você já vem arrematando, tá? Olha, vocês entenderam? Eu vim onde estava o marcador, fiz um ponto baixo, 17 correntinha. Aí aqui no primeiro você pode pegar qualquer posição. Eu peguei essa argolinha aqui, fiz um ponto baixo aqui, subi mais 17 correntinhas. Liguei bem no meio, um ponto baixo, 17 correntinhas, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu fiz uma aqui, pulei dois pontos altos e no terceiro eu fiz. Então, eu fiz aqui, pulei dois pontos altos ou três pétalas e liguei aqui e aqui. Tá vendo, ó? Aí ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Como que ele ficou? Aí aqui, ó, eu vou fazer a mesma coisa na parte de baixo. Olha como é que vai ficar o papel aqui, tá vendo? Ó, aí essa pétala vai ficar aqui. Aí você vai fazer aqui, eu vou fazer já com vocês, tá bom? Você vai fazer aquele processo novamente, né? Como eu disse, vocês façam da maneira que vocês acham, né? Melhor, eu faço assim. Desde quando eu aprendi assim, né? Gente, é muito pouco que gasta do fio preto, amigurumi. Ó. Cada pétala pesa 11 gramas, cada uma, ó. 11. Então, tá vendo? As três pétalas, essas duas deu. Essa aqui deu um pouquinho mais, tá vendo? Uma deu 13 e a outra deu 11, mas tá bom, é aproximadamente, né? Aí o que que vai acontecer? Você vai usar 50 gramas, nem isso do. Ó, eu usei esse aqui, que eles são 250 metros, né? 125 gramas. Só que aqui eu já tinha feito outro porta-papel higiênico com ele, então quer dizer, com um rolinho desse. Você faz dois porta. Dois não, faz três, né? Porque, olha, eu já tinha feito esse, né? Que era a base, né? Pra mim ter a base de como fazer. E esse que eu tô fazendo. E eu fiz essas beiradinhas e os cordãozinhos dessas roupinhas que eu tô fazendo com o mesmo fio, com o mesmo novelo. Então, quer dizer, gente, dá bastante, entendeu? Dá pra você fazer tranquilo com um novelinho de fio, se você tiver em dúvida. Se você quiser fazer com barbante comum também, fica a seu critério. Cada um, né, faz. É que ela pediu com fio mercerizado, então o único fio mercerizado que eu achei que eu pudesse usar é o amigurumi, porque o barroco, ele é seis, né? Então, ele não ia ficar tão delicado o trabalho. Aqui, vocês estão vendo aqui, ó. Eu vou vir aqui de novo, na onde que tá o ponto, o marcador. Eu tiro, né? Claro. Aí, eu venho aqui e faço um ponto baixo.
Tá vendo? Opa! Um ponto baixo. Tá vendo que é a mesma reta, né? Aí, aqui, você vai fazer os mesmos 17 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17. Agora, aqui, gente, vocês têm que prestar atenção, que senão ele vai ficar muito apertado na hora de você pôr o papel. Então, você vai vir aqui, ó. Na mesma retinha. Ó, aqui vai dar uma, duas, três. Três pétalas, tá vendo? Você vai vir, ó. Aqui foi o ponto alto, né? Aonde eu coloquei a de cima. Aí, você vai fazer igual aqui, ó. Você vai pular dois e no terceiro você vai fazer a ligação do... Vai fazer o ponto baixo aqui, ó. Então, vocês vão pular um, dois. Ó, tá aqui ligado. Um, dois. No terceiro, vai fazer um ponto baixo. Ô, Jesus. Fazendo graça. Era. É porque é preto, gente. Eu não enxergo direito. Ai, eu... Assim, eu tô ensinando com preto. Eu sei que é ruim, né? Mas é porque já é minha encomenda, né? Então, eu... Pra aproveitar, eu já fiz, ó. Aí, você vai vir aqui. Vai fazer um ponto baixo. 17, ó. Um, dois, três, quatro, cinco... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí, você vai vir aqui no meio, aonde você colocou o marcador, e vai fazer um ponto baixo aqui. Um ponto baixo. E mais 17 pontos, mais 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17. Aí, como eu fiz na parte de cima, que eu pulei dois pontos altos aqui, eu vou pular aqui também, tá vendo? Eu vou pular um, dois, e no terceiro, eu vou ligar o ponto baixo. Sempre a mesma coisa, então, ele sempre vai dar igual, tá? Pronto. Agora, aqui, você vai fazer mais 17. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17. Aí, agora, aqui, você vai vir aqui, ó, e vai... Já vai arrematar. Faz um ponto baixo. E já arremata. Tá bom? Ó, como é que ficou, gente? Fica assim, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu pôr um papel higiênico aqui pra vocês verem como é que fica. Ó. Ainda falta, né, eu dar uma arrumada, ó.
Fica assim, ó, tá vendo? Um Vzinho aqui e um Vzinho aqui. Tá vendo? Aí você vai enfiar o papel higiênico por aqui, pelo lado. Ó. Viu? Aí você vai fazer a mesma coisa nos outros. Mas eu vou fazer com vocês aqui, tá? Tirar o papel. Vamos fazer o próximo, né? Que nem eu falei. O lacinho inicial, né? A laçada inicial. Cada um faz do seu modo. Olha. Aí, no próximo, você vai vir no mesmo ponto, ó. Você vai vir no mesmo ponto, vai fazer um ponto baixo. E vai fazer mais 17, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Você vai vir, ó, colocar do lado certo. Aqui, que nem eu falei no início, você põe em qualquer lugar, porque é a primeira, né? Primeira você tem a noção. Aí você vai fazer mais 17, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ai, gente, olha, eu não sou profissional em gravar, então, assim, eu não tenho equipamento, tô gravando como eu posso aqui, tá? E agora você vai vir aqui, ó, no mesmo pontinho aqui, ó, e vai fazer um ponto baixo aqui. Tá vendo que tem um ponto baixo aqui? Você pega dentro dele e faz outro ponto baixo dentro dele, para não ficar muito estranho, tá? Aí você vai fazer mais 17, ó. Você vai fazer dentro da mesma, que, ó, eles vão ficar na mesma direção. Pera aí que eu peguei uma perninha só. Você tem que pegar as duas, senão o rolo não aguenta, a cordinha não aguenta o peso. Ó. Eu pego bem aqui no meio, ó. No meio das duas, porque senão fica muito pesado. Faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí, como aqui já é o final, né? Você vai pular igual lá em cima, duas, no terceiro você vai fazer um ponto baixo. Vocês entenderam, né? Ó, eu fiz 17, coloquei aqui em qualquer. O primeiro você pode pôr sempre em qualquer argolinha. Fiz um ponto baixo aqui na argolinha. Subi mais 17, vim no meio desse aqui e fiz mais um ponto baixo. Fiz 17 correntinha, pulei igual nesse primeiro ali, ó. Dois pontos altos, no terceiro eu fiz um ponto baixo, e agora eu vou levantar mais 17 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir no mesmo lugar aqui desse aqui, ó, e vai fazer um ponto baixo. E já corta a linha, tá bom? Ó. Vocês viram como que é facinho fazer esse porta-papel higiênico?
Nossa, ele é muito assim. Você faz uns dois ou três num dia só. Vocês estão vendo aqui, ó. O de cima morreu aqui. E o de baixo começou no mesmo lugar que o outro terminou, tá vendo? Aí, isso aqui, na hora que você for fazer a carreira de ponto baixo aqui, nas laterais, aí você vai escondendo aqui, tá bom? Aí, agora, nós vamos fazer a parte de baixo. Eu acho que não tem mais segredo, né, gente? Eu acho que vocês já entenderam, né? É muito fácil o esporte papel higiênico. Muito, muito, muito. Dá pra você fazer uns 4, 5 dele em um dia. Sério mesmo. Uma pessoa que é muito rápida, né? No meu caso, eu não sou, não. Porque eu tenho um monte de ite no braço. Eu tenho tendinite, tenho bolsite, eu tenho síndrome do túnel do carpo. Então, assim, pra mim fazer muita coisa assim, muito esforço, eu fico com o braço doendo. Ó, aqui você vai fazer um ponto baixo, né? Um ponto baixo aqui. Aí você vai subir 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Aí você vem aqui, ó, pula duas, na terceira faz um ponto baixo. Gente, é muito ruim linha preta, né? Aí aqui você vai fazer mais 17, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você fez as 17, vai vir aqui no meio, ó, e vai fazer um ponto baixo aqui. Fez o ponto baixo, vai fazer mais 17, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir aqui e vai pular duas, ó, uma, duas. Na terceira, você faz um ponto baixo. Fez o ponto baixo, mais 17. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí você vai vir aqui e vai colocar aqui o ponto baixo. E já pode cortar. Por que que eu corto, gente? Porque se você consegue descer já a correntinha daqui pra cá, você pode fazer. Aí você só faz as 17, liga aqui, liga aqui, liga aqui e aqui. Mas eu, infelizmente, eu não consigo. Eu tenho que ser daqui para lá. De lá para cá, eu não consigo. Mas se alguém conseguir, aí evita até de ficar, né? Ó, porque, tipo assim, vamos supor que a pessoa, ela vem aqui, ela liga aqui, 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 aqui. Aí daqui, ela já vem para cá. Aí já liga, né? Eu não tenho esse dom. Vocês estão entendendo, né, que eu tô querendo dizer? Eu não tenho esse dom, eu não consigo. Eu tenho que vir aqui, aí eu paro aqui e vou daqui pra cá, igual aqui agora. Eu vou voltar aqui pra fazer a última
pétala, tá vendo? Não consigo, gente. Se alguém conseguir, parabéns. É melhor sim. A laçadinha inicial. Venho aqui, faço um ponto baixo. E mais 17 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, gente, onde que eu tô com a cabeça? Ai, desculpa, eu tô contando aqui, me empolguei na contagem. E como a linha é preta, eu não consigo contar, vou ter que começar de novo. Ô, gente, desculpa aí, tá? Eu não sei onde que eu tava voando agora, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí a última pétala, gente. Verifica se ela tá do lado certinho. Como é a primeira, eu pego em qualquer canto. Primeira, qualquer canto, né? 17, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir no mesmo lugar e fazer outro ponto baixo. Mais 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Por que, gente? Que esse eu fiz questão de fazer todos eles, porque para vocês entenderem direitinho, tá? Como é que foi feito? Porque se aí eu falo, ah, fiz esse primeiro, você faz o resto, eu volto depois mostrando o final. Então, se você ficou em dúvida na primeira, eu fiz a segunda. Se você ficou em dúvida na primeira e na segunda, eu fiz a terceira. Então, aqui você vai pular dois, né? 1, 2, no terceiro você vai fazer um ponto baixo. Mais 17 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí, você vai vir aqui no mesmo lugar e vai fazer um ponto baixo. Aí, você já pode cortar. Que nem eu expliquei, né? Se você já tem o dom de voltar, pode voltar. À vontade. Tirei mais um. Deixa eu arrumar aqui, né, gente? Porque eu sou meio bagunceira. Eu não sei vocês aí, mas eu sou meio bagunceira. Tá vendo? Ó. 17. Primeira argolinha que você achar, você põe. 17, vem aqui, liga. Você pula dois pontos altos aqui. No terceiro, você faz um ponto baixo e mais 17. E liga aqui. Junto com o que desceu. Agora, nós vamos fazer a última, tá bom? Gente, meu celular não tá muito bom, não sei por quê.
Mas ele fica desfocando e tá muito escuro. E tá muito calor, gente, muito quente. Aí o que que acontece? Ventilador ligado e ele é muito barulhento. Eu fiz, né, a laçada inicial. Vou vir aqui. Vou fazer um ponto baixo. Ai, gente, desculpa. Soluçando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir aqui, ó, você tá vendo? Você fez um, você vai pular dois. No terceiro, você faz um ponto baixo. Você vai fazer mais 17. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir aqui no meio, vai fazer um ponto baixo aqui, ó. Opa, ponto baixo, mais 17. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí você vai vir aqui, vai pular dois, duas correntinhas aqui, ó, tá vendo? E na terceira você vai fazer um ponto baixo. Aí aqui você vai fazer mais 17, tá? Eu volto com você já já. Então, gente, voltei aqui, já dei a volta todinha nele, né? E agora é o acabamento. Por que que eu gosto de pegar ele aqui? Porque eu já começo o picô, dou a volta, e essa parte aqui eu vou fazer ele só ponto baixo sem o picô, tá bom? Aí é só fazer os pontos baixos e acabou. Porta papel higiênico, gente, é fácil, não é? Eu achei muito fácil, muito mesmo. É que assim a gente tem muita coisa para fazer durante o dia e acaba se estendendo vários dias para você terminar uma peça, né? Mas assim, você pegar para fazer só ele no dia, você faz tranquilamente um, muito, muito tranquilo. Você faz até dois em um dia. Ou prepara tudo e vai montando depois, né? Porque a montagem, vocês viram, né? Que é a coisa mais simples. Correntinha, emendou a flor na peça. Aí você faz o ponto baixo com picô nas laterais para segurar mais as correntinhas e para dar o acabamento. Tudo ao mesmo tempo. Então, quando eu terminar aqui, eu vou tirar umas fotos, né, dele com um rolo de papel para vocês verem como que ele fica, tá bom? Aqui você corta, né? Acabou. Finito. Finito, gente. Acabou o porta-papel higiênico. Olha. Eu vou postar foto deles com o papel, tá bom? Beijo, gente. Eu só queria pedir para quem não for inscrito no meu canal, se inscrever, curtir e compartilhar. E eu espero que vocês tenham entendido e gostado. Qualquer coisa, deixe nos comentários as dúvidas que eu
vou responder, tá bom? Beijo, até a próxima.